Sejam bem-vindos. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal, deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia. Sheila Melo é a responsável por terminar casamento com Xuxa. Ex Dançarina do teria dado um sumiço no ex nas redes sociais. A decisão de colocar um fim no casamento com Fernando Xere partiu de Sheila Melo e não foi da forma tão amigável como a Dançarina e o ex nadador contaram aos fãs. Isso porque Segundo o jornal extra, horas depois do anúncio da separação, na noite da última quarta-feira, primeiro, a ex-integrante do grupo Tian parou de seguir o ex-marido no Instagram e bloqueou os comentários em sua rede social. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.